Olha, hoje é um dia que eu estou muito feliz. Primeiro, quero anunciar para você que meu livro novo, Como Criar um Curso Online, já está disponível. Eu quero mandar um desse para tua casa. E o link está na minha bio do Instagram, ou você pode entrar em marcolafico.com para saber mais sobre o livro. E hoje eu quero conversar com você sobre o seguinte: muitas pessoas que querem entrar no cenário online, criar um curso efetivamente, elas têm uma dúvida clássica que é a seguinte: falar, caramba, qual que é o momento de eu criar um curso? Faço uma coisa muito bem no meu trabalho, eu estou criando conteúdo nas redes sociais, eu estou começando a gerar engajamento, será que eu deveria criar um curso? Será que é o momento? Quando alguém vem fazer uma mentoria comigo e eu vou conversar com ela para ver se é o momento dela lançar, a primeira pergunta que eu faço é: você já tem experiência prática ensinando alunos? Uma coisa é você gerar resultados para você, outra coisa é você pegar aquilo que você faz muito bem, empacotar esse conteúdo e conseguir transmitir esse resultado. Então, se você, por exemplo, já ensina alguém, já faz um tutorial, já dá mentoria, ou talvez você realmente já está ganhando dinheiro com isso, é um ótimo sinal que você deveria criar curso online. Outra pergunta que você precisa se fazer é: você já teve resultados específicos naquilo que você quer ensinar? Eu vou te ser muito sincero, a internet está cheia de pessoas que são os falsos gurus, que a gente chama, que são pessoas que elas vão lá, elas estudam, elas fazem os cursos, elas pegam os livros, só que elas tentam ensinar algo que elas não aplicam na prática. Eu não estou falando que essa informação não poderia ser valiosa, mas muito provavelmente aquela informação, por não ter sido validada, é improvável que os alunos também vão conseguir ter resultados. Então você precisa ter resultados. Se você ainda não tem resultados naquele método, eu recomendo que você pare, pegue o seu método e aplica primeiro para você. Primeiro deixe o seu copo cheio para depois você transbordar. Outra coisa importante é o seguinte: você já teve resultados ensinando outras pessoas? Fazer para você é uma coisa, ter a habilidade de ensinar, ou seja, de duplicar aquela informação, é uma habilidade que talvez você não tenha desenvolvido ainda. Mais uma vez, se você já ensina para outras pessoas, você já está vendo resultados em alunos, mentorados, isso é um ótimo sinal que é o momento de você criar um curso online. E claro, para você ter certeza que o seu curso vai ter uma demanda de pessoas, pense o seguinte: se eu olhasse agora nas suas redes sociais, naquilo que você posta, naquilo que você está fazendo, será que eu já conseguiria perceber uma atração de pessoas que estão interessadas naquilo que você fala? Como é que você olha isso? Quando você faz vídeo técnico sobre alguma coisa, as pessoas comentam, elas perguntam para você. Quando você abre uma caixinha nos stories, as pessoas te perguntam especificamente daquilo que você quer ensinar. Se você tem isso, realmente é o momento de você criar um curso online. E criar um bom produto é uma arte. Muitas pessoas no mercado, elas querem falar sobre técnicas de venda, e muitas pessoas iniciantes, elas acreditam que elas precisam ter a técnica de venda, de lançamento, mas o produto vem primeiro. Porque quando você acerta o produto naquilo que você vai ensinar, no seu método, na transformação, eu garanto para você, a venda, ela não precisa ser tão forte, ela não precisa ser exagerada. O produto se vende sozinho. E é por isso que, se você quiser entender como criar o seu curso online da forma certa, eu preparei esse livro. É um livro simples, uma didática rápida, inclusive com exercícios para você preencher junto comigo, onde, ao longo do livro, a gente vai fazer como se eu estivesse do seu lado. E eu vou te ensinar um método de 4 passos de como criar o seu curso online em 28 dias ou menos. Então, se você quer pegar esse livro, eu quero mandar ele para tua casa, autografado ainda para as primeiras pessoas, clica no link da minha bio do Instagram ou entre em marcolafico.com. Eu garanto que, de tudo que a gente falou nesse vídeo, se você viu que é o momento de criar, esse livro vai te ajudar muito. A gente se fala em breve. Olha, hoje é um dia que eu estou muito feliz. Primeiro, quero anunciar para você que meu livro novo, Como Criar um Curso Online, já está disponível. Eu quero mandar um desse para tua casa. E o link está na minha bio do Instagram, ou você pode entrar em marcolafico.com para saber mais sobre o livro. E hoje eu quero conversar com você sobre o seguinte: muitas pessoas que querem entrar no cenário online, criar um curso efetivamente, elas têm uma dúvida clássica que é a seguinte: falar, caramba, qual que é o momento de eu criar um curso? Faço uma coisa muito bem no meu trabalho, eu estou criando conteúdo nas redes sociais, eu estou começando a gerar engajamento, será que eu deveria criar um curso? Será que é o momento? Quando alguém vem fazer uma mentoria comigo e eu vou conversar com ela para ver se é o momento dela lançar, a primeira pergunta que eu faço é: você já tem experiência prática ensinando alunos? Uma coisa é você gerar resultados para você, outra coisa é você pegar aquilo que você faz muito bem, empacotar esse conteúdo e conseguir transmitir esse resultado. Então, se você, por exemplo, já ensina alguém, já faz um tutorial, já dá mentoria, ou talvez você realmente
já está ganhando dinheiro com isso, é um ótimo sinal que você deveria criar curso online. Outra pergunta que você precisa se fazer é: você já teve resultados específicos naquilo que você quer ensinar? Eu vou te ser muito sincero, a internet está cheia de pessoas que são os falsos gurus, que a gente chama, que são pessoas que elas vão lá, elas estudam, elas fazem os cursos, elas pegam os livros, só que elas tentam ensinar algo que elas não aplicam na prática. Eu não estou falando que essa informação não poderia ser valiosa, mas muito provavelmente aquela informação, por não ter sido validada, é improvável que os alunos também vão conseguir ter resultados. Então você precisa ter resultados. Se você ainda não tem resultados naquele método, eu recomendo que você pare, pegue o seu método e aplica primeiro para você. Primeiro deixe o seu copo cheio para depois você transbordar. Outra coisa importante é o seguinte: você já teve resultados ensinando outras pessoas? Fazer para você é uma coisa, ter a habilidade de ensinar, ou seja, de duplicar aquela informação, é uma habilidade que talvez você não tenha desenvolvido ainda. Mais uma vez, se você já ensina para outras pessoas, você já está vendo resultados em alunos, mentorados, isso é um ótimo sinal que é o momento de você criar um curso online. E claro, para você ter certeza que o seu curso vai ter uma demanda de pessoas, pense o seguinte: se eu olhasse agora nas suas redes sociais, naquilo que você posta, naquilo que você está fazendo, será que eu já conseguiria perceber uma atração de pessoas que estão interessadas naquilo que você fala? Como é que você olha isso? Quando você faz vídeo técnico sobre alguma coisa, as pessoas comentam, elas perguntam para você. Quando você abre uma caixinha nos stories, as pessoas te perguntam especificamente daquilo que você quer ensinar. Se você tem isso, realmente é o momento de você criar um curso online. E criar um bom produto é uma arte. Muitas pessoas no mercado, elas querem falar sobre técnicas de venda, e muitas pessoas iniciantes, elas acreditam que elas precisam ter a técnica de venda, de lançamento, mas o produto vem primeiro. Porque quando você acerta o produto naquilo que você vai ensinar, no seu método, na transformação, eu garanto para você, a venda, ela não precisa ser tão forte, ela não precisa ser exagerada. O produto se vende sozinho. E é por isso que, se você quiser entender como criar o seu curso online da forma certa, eu preparei esse livro. É um livro simples, uma didática rápida, inclusive com exercícios para você preencher junto comigo, onde, ao longo do livro, a gente vai fazer como se eu estivesse do seu lado. E eu vou te ensinar um método de 4 passos de como criar o seu curso online em 28 dias ou menos. Então, se você quer pegar esse livro, eu quero mandar ele para a tua casa, autografado ainda para as primeiras pessoas, clica no link da minha bio no Instagram ou entre marcolafico.com. Eu garanto que, de tudo que a gente falou nesse vídeo, se você viu que é o momento de criar, esse livro vai te ajudar muito. A gente se fala em breve.